Fala galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. E hoje, galera, é o tão sonhado pedido do churrasco, né? É isso aí, beleza? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Isso aqui é um ancho. Isso aqui é uma alcatra, uma linguiçinha, pão de alho e uma linguiça cuiabana. Não pode faltar, né? Ó, faca minha aqui. Essa outra faca para cortar a carne aqui agora. E aí, ó, ali tá ali a churrasqueira aqui, galera. Tá vendo, ó? Ela é de inox. Galera, isso aqui quando esquenta, ó, só para você ter ideia, ó, fica azulado, ó. Beleza? Legal, legal aquela manda ali, ó, fumaça para cima certinho, né? Então, coloquei o carvão aqui, esperando agora virar brasa. E aí, a hora que tiver com ela já na cortar a carne ali também, vou mostrar pra vocês, beleza? Olha, esse aqui é o ancho, galera, beleza? Carne que tá muito bonita, ó. Ela tá bem, ó, marmorizada, ó, com gordurinha interna. Show de bola. É, então vamos ver aqui a brasa aqui, como é que tá. Eita, olha só. Eita, tá quente, galera. Só pra vocês terem ideia, ó. Um pouquinho de carvão, isso aqui esquenta que vocês não têm ideia, beleza? Essa aqui, ó, é uma linguiça cuiabana da Seara, beleza? Aqui tem a Toscana, sal de parrilha, pão de alho, meu tererezinho aqui, e aí vou colocar essa linguiça aqui, ó, pra começar queimar ela um pouquinho lá, esparramar primeiro aquele carvão ali. Vou pegar aqui o esparramador aqui meu aqui. E aí já era. Pegar meu ferrinho aqui, galera. Ai, já trabalhei hoje, hein? Meu Deus do céu. Já limpei a área. Fazer esse cantinho aqui, porque lá naquele corredor ali, geralmente eu faço lá. Essa pegando muito. Eita, pega. Muito sol, muito vento. Eita, isso aqui tá quente que vocês não têm ideia. Olha a minha pequena ali, ó. Essa aqui é minha aqui, ó. Vou pegar aqui a linguiça agora. Vou pegar com essa mão aqui. Pera aí, vou colocar o negócio ali primeiro. Já volto com vocês aí. Aí, galera. Coloquei aqui a primeira linguiça, porque ela demora um pouquinho mais. E a temperatura que tá aqui, ó, a carne vai bem rápido, entendeu? Beleza? Na hora que eu colocar a carne aqui, ó, volto com vocês aí. Ei, que você tá mexendo aí? Que você tá mexendo? Ei, menininha? O papai tá assando carne pra você? Hã? Ó o dedinho na tomada. Ai, ai, ai. Será que tá quente ali, galera? Ó, 10 minutinhos que eu coloquei. Ó, como que já ficou a linguiça já, ó. Bem tostadinha. Ah, moleque. Acabou o negócio aqui, hein? Esperando aqui minha tia, minha prima chegar aqui também. Chamei eles. Tomar um tererezinho aqui, ó. Eu gosto de assar carne e tomando churrasco. Tomando um tereré. Tá dentro demais. Não. Né? Isso aí. Se tiver no jeito aqui, de volta. Aí, galera, ó. Escuta, ó. Ó. Colocar a carne, ó. É, ó. Linguiça já tá no jeito aqui. Galera, tá tomando um tererezinho aqui. É, patrão? É. Pegar mais um aqui. Amor, tem que servir na hora que a pessoa vai tomar. Ah, colocar aqui que ela já vai selar ela. Pra depois subir, ela só vai. Só cozinhando. Pra ficar no ponto. Ó. Colocar aqui no cantinho. Tá bonito o bagulho aqui, galera. Difícil. Difícil fazer com uma mão só, né, mano? Hã?
Tem um alcatra ali dentro, mas eu vou colocar só se precisar, entendeu? Fazer só com a... Oh, essa mandioca aí que o Afonso tá vendendo tá boa, hein, cara? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou colocar aqui uns... 6 pedaços aqui pra... Ficar da hora, né, Dan? Opa! Ficar da hora. Peraí, tá quente. Ó, galera, ó, tá bonita. Este ancho tá bonito. Beleza? Vou colocar o salzinho agora ali. Deixa eu dar minha mão aqui. Abrir aqui porque mosca. Complicado. Ah, mandioqueira velha. Tá passando. Foi tomar boca não. Ela tem dente. Sal de parrilha com chimichurri. Opa, caiu aí. Aqui, ó. Opa, deu bastante ali. Cai sal ali na... Vou colocar só um pouco, porque desse ficar sem eu coloco na hora pra pessoa comer. Esse aqui come assim também. Galera, aqui vai ficar bom demais, hein? Cê é louco, Zé Cachoeira. Isso aí, isso aí. Ah, maluco, hein? Tá bom, hein, Dan? Tá, né? Isso aqui, ela queima mesmo por fora. Aquela... Não é que ela queima, ela escurece porque ela tem queijo, né? Mas... Ah, já volto. Vou virar ela daqui a pouquinho e já volto com vocês. Olha, ela tá pedindo. Aí, galera, como tá ficando, ó. Tá no ponto já, ó. É só dar mais uma cozinhadinha. Vai ficar show de bola, né? E essa churrasqueira aqui é econômica, é pouco carvão, entendeu? Você não sabe o calor que tá aqui, galera. Mas ó, delícia. Daqui a pouco eu vou cortar pra vocês verem. Pronto, galerinha, ó. Amor, deixa eu arrumar. Olha que delícia. Show de bola. Beleza? Vamos encerrar esse vídeo por aqui. Nós vamos almoçar agora aqui. E aí? Belezinha? Deus te abençoe. Beleza? Vou colocar mais alguns pedaços aqui. Tá? A galera aí. Beleza? Depois de prontinho. A galera gosta bem passado aqui. Mas aqui tá o ponto certinho. Beleza? A carne tá aí. Até o próximo vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha aí, fortalece aí, rumo a 1000 inscritos. Beleza? Valeu e fui!